CINED é a sigla que corresponde a um Centro de Investigação e Inovação em Educação. É um centro que não está unidirecionado exclusivamente para uma investigação científica sozinha, mas que aglomera, portanto, uma série de linhas de investigação correspondendo às áreas científicas e disciplinares que existem na Escola Superior de Educação do Politécnico do Porto. Há um predomínio de investigadores que são pessoas doutoradas, mas é um centro que funciona com pessoas que estão a desenvolver os seus projetos académicos, a título de mestrado, de licenciatura, obviamente com as responsabilidades que é suscetível de serem solicitadas por parte dos investigadores principais, não sob tutela, vá lá, mas preservando a identidade dessas pessoas e promovendo, como eu disse há pouco, que realmente haja uma atitude e um gosto e um prazer, parafraseando aqui o professor Florêncio Vicente, que haja uma felicidade nessa investigação. O que pode identificar o INED nessas três linhas, que basicamente eu posso resumir, a linha A, que congrega cerca de 18 projetos de investigação, está mais relacionada com os contextos e as práticas educativas. A segunda linha, que congrega cerca de 7 projetos de investigação, está mais relacionada com questões de uma intervenção junto da comunidade, junto da sociedade. E uma terceira linha, na qual estão inscritos projetos que se desenvolvem nas áreas dos patrimónios, das culturas e das artes. Embora, no fundo, e essa é realmente a riqueza, penso eu, deste tipo de centro de investigação, é que nós estamos um pouco em rede e sabemos, para determinados desenvolvimentos investigacionais, que temos colegas de determinadas especialidades que podem articular um trabalho connosco, mas muito também o trabalho feito em articulação com os alunos dos diferentes ciclos dos cursos que existem aqui na Escola Superior.